Jornal Cidade Verde. Oferecimento Jeep Compass e Jeep Renegade. Liderança de vendas. Isso é Jeep. Hora Telecom. Sua conexão com o agora. Olá, boa noite. Está começando o Jornal Cidade Verde. Agora são 7 horas e 18 minutos desta quinta-feira, hoje dia 27 de agosto de 2020. Está começando mais essa edição do Jornal Cidade Verde. Vamos aos destaques de hoje. Adolescentes fazem rebelião no centro educacional masculino e um dos sócios educadores é mantido como refém. Criança de 12 anos está grávida de 7 meses. O conselho tutelar afirma que ela vivia maritalmente com um homem de 25 anos. Prefeitura e empresas de ônibus se reúnem para discutir a decisão de levar apenas passageiros sentados para evitar aglomerações. Os empresários são contra a decisão. O movimento em postos de vacina contra a gripe é tranquilo em Teresina. E ainda, veja como jovens agricultoras investem no drive-thru para vender seus produtos. Tudo isso muito mais no Jornal Cidade Verde de hoje, que está apenas começando. Um motim aconteceu no início da tarde de hoje no Centro Educacional Masculino, o CEM. Os adolescentes infratores fizeram de refém um agente sócio-educador da instituição e quebraram a estrutura de 3 pavilhões. Ninguém se feriu, mas 20 dos adolescentes tiveram que ser transferidos. Eu acompanhei o motim. Por volta de 3 horas da tarde, o reforço policial começou a ir embora. A rebelião havia terminado. Ainda assim, a juíza responsável pelo complexo, o Ministério Público e os representantes dos direitos humanos continuaram no CEM ouvindo as reivindicações dos adolescentes infratores, além de denúncias de maus-tratos. No início, a situação talvez seria outra. Olha, nossa produção procurou a maternidade Dona Evangelina Rosa e até o momento nós não obtivemos retorno. O Ministério Público Estadual também afirmou que não foi notificado da ocorrência. Um boletim de ocorrência foi registrado na central de flagrantes. O homem de 25 anos, que vivia maritalmente com a vítima, está foragido. Olha, a gente vai conversar agora com o coordenador técnico do CETUT, Vinícius Rufino, para saber, está aqui o Vinícius, para saber a respeito das empresas de transporte coletivo de Teresina, tem condições de ampliar a frota de ônibus em horário de pico e como estão as negociações com a prefeitura. Para que você compreenda o que está acontecendo, houve uma orientação da prefeitura de Teresina para que os ônibus coletivos da capital, os ônibus públicos da capital, levassem apenas pessoas sentadas para evitar a aglomeração. As empresas de transporte público, elas são contra essa decisão da Prefeitura de Teresina, que eu gostaria de agradecer a participação do Vinícius aqui conosco no Jornal Cidade Verde. Qual é a posição das empresas, né, representadas pelo CETUT, Vinícius, com relação a essa determinação da Prefeitura? Boa noite. Boa noite, Francisco. Boa noite, telespectadores. A posição das operadoras é muito clara. Nós temos uma total inviabilidade nesse momento de atender a qualquer pedido que gere uma elevação de frota de entrar, sob pena de haver algum tipo de depredação, algum tipo de comprometimento da integridade do operador, do próprio operador. Até porque os ônibus têm demorado bastante, né? O pessoal tem esperado bastante nos ônibus. Vinícius, eu queria agradecer a sua participação, infelizmente o nosso tempo é curto, mas muito obrigado pelos esclarecimentos prestados aqui no Jornal Cidade Verde. Ok, obrigado, boa noite. Nós que agradecemos e estamos sempre à disposição. Boa noite mais uma vez. Olha, vamos para o intervalo. A seguir a gente fala sobre a movimentação nos postos de vacina contra a gripe. O Jornal Cidade Verde volta já. Clínica São Camilo, Centro Oftalmológico, 3222-7420. Nascer grande é alimentar sonhos maiores. É mostrar uma nova maneira de navegar. O futuro construímos diminuindo distâncias, rompendo barreiras e unindo pessoas com uma conexão forte. Chegamos para contribuir com cada um que acredita que pode vencer. Somos muitos. Queremos ser mais. Podemos conquistar um mundo. Por isso, somos Ora. E já nascemos grandes. Neste ano de 2020, a 25ª Convenção Logista do Piauí será online e gratuita.
O negócio é inovar. 25ª Convenção Lojista do Piauí, de 2 a 4 de setembro. Presença de palestrantes inovadores. Inscrições no site convençãolojista2020.com.br. Realização FCDL. Patrocínio. Apoio. Esta sexta é o primeiro dia da maratona de aniversário Mix Atacarejo. Eita! Arroz branco Tiadora, 5 quilos, 14,45. Café Maratá moído, 250 gramas, 2,95. Sabão em pó Ala, 500 gramas, 1,79. Peixe pescada amarela, 1 quilo, 16,99. Cerveja Devassa, 350 ml, 1,99. Em respeito ao lockdown, nossa loja em Teresina estará fechada neste domingo, dia 30 de agosto. Beba com moderação. Novo Clearman. Acaba de vez com a caspa. Estamos de volta com o Jornal Cidade Verde. Agora são 7 horas e 33 minutos. A campanha de vacinação contra a gripe foi estendida para todos os públicos em Teresina, bem diferente da movimentação registrada ontem. E hoje de manhã, as UBSs de pontos de drive-thru quase não tiveram filas de espera nesta tarde. A ação segue até a próxima segunda-feira. Dona Maria de Lourdes se vacinou em março e hoje trouxe toda a família para se imunizar. Trouxe a mãe do meu genro, Maria. H3N2 e influenza B. Vamos falar de eleições 2020. Tradição é tradição. É Cidade Verde na eleição. Oferecimento United, sua concessionária Jeep. Noroeste, as lojas que vendem moda. Ora Telecom, sua conexão com o agora. O governo do estado encaminhou ao Tribunal Regional Eleitoral do Piauí protocolo com medidas sanitárias e de higiene a serem adotadas durante as eleições municipais desse ano, que ocorrem no dia 15 de novembro. O protocolo visa reduzir os riscos de transmissão do novo coronavírus e cobrar marcações no chão, uso de máscaras, manter o ambiente com ventilação natural, além de não permitir levar crianças para as sessões eleitorais. Mais detalhes sobre essas recomendações você consegue lá no cidadeverde.com. Vamos para mais intervalo. No próximo bloco, a gente fala sobre como jovens agricultores estão investindo em agricultura familiar durante o período de pandemia. O Jornal Cidade Verde volta em instantes. Clínica São Camilo, Centro Oftalmológico, 3222-7420. Quando eu era pequena, mas minhas ideias já eram grandes. Quando eu parei de tentar me encaixar e comecei a fazer acontecer. Quando o palco finalmente foi meu. E agora, mesmo vivendo algo completamente novo, eu continuo fazendo a minha voz chegar mais longe. Porque os nossos sonhos são incríveis demais para não serem realizados. Ceda. Pensando na saúde e bem-estar dos seus clientes e colaboradores, a Refrigás está cumprindo todos os protocolos de segurança recomendados pelas autoridades de saúde, para que você faça sua compra com segurança. A Refrigás, você já conhece, tem tudo o que você precisa em peças para refrigeração em geral com qualidade, garantia e o melhor preço da cidade. Maior estoque e maior variedade de produtos e atendimento personalizado. Refrigás, a maior e melhor loja de refrigeração do Piauí, há 30 anos fazendo seu clima. Sabia que Dove também ajuda a remover as bactérias? Essa pimenta representa as bactérias. Olha o que acontece quando você usa Dove. As bactérias vão embora. Dove contém 1/4 de creme hidratante para uma limpeza profunda, hidratação e cuidado da sua pele. A linha SUV Peugeot acaba de ir mais longe com as ofertas da Riviera. Novo SUV Peugeot 2008 Turbo THP com bônus de até R$10 mil. Além do exclusivo Peugeot iCockpit e a melhor experiência de condução com teto panorâmico e 173 cavalos. Valos de potência. SUV Peugeot 3008, o verdadeiro SUV. Com bônus de R$15 mil e muitas inovações para você sentir mais prazer ao dirigir. Riviera, sua concessionária Peugeot.
Estamos de volta com o Jornal Cidade Verde. Agora são 7 horas e 41 minutos. Olha, mais de 500 mil piauienses vivem da agricultura familiar. E com a pandemia, as feiras de alimentos agroecológicos tiveram que dar uma pausa. Mas a produção não parou. E jovens agricultoras investem em serviço de drive-thru. A diversidade de produtos naturais vendidos nas feirinhas montadas na Universidade Federal do Piauí e na Praça Rio Branco era de encher os olhos. Mas com a pandemia, a atividade foi suspensa. Para não deixar... cultura familiar e fazer aquisição ali. Olha, uma última informação. Uma adolescente de 13 anos denunciou o pai biológico de 34 por estupro de vulnerável na delegacia de Pedro II nessa semana. De acordo com o delegado titular da região, Adalberto Paulo, o pai foi preso hoje em cumprimento de mandado de prisão preventiva. A filha, que era abusada desde os 10 anos, decidiu quebrar o silêncio e contou à mãe sobre os constantes abusos. Elas foram até a delegacia e registraram um boletim de ocorrência contra o pai. A família mora lá na zona rural do município de Pedro II. Mais um caso desses tão trágicos que vem acontecendo nos últimos meses, né? E essa edição fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia. O Jornal Cidade Verde volta amanhã. Você, uma ótima noite. Até a próxima. Tchau. Jornal Cidade Verde. Oferecimento Jeep Compass e Jeep Renegade. Liderança de vendas. Isso é Jeep. Ora Telecom. Sua conexão com o agora. Para ficar bem informado, você acessa. Para saber se é fato ou fake, você acessa também. Só mesmo o cidadeverde.com para conectar você com a credibilidade. Cidadeverde.com, Piauí conectado 24 horas. Cupom da sorte da TLC.